Bom dia a todos os servidores da casa, a todos os vereadores, público nos acompanha de casa, guarda municipal sem presente, bom dia a todos. Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para o início desta sessão ordinária. Com 14 vereadores presentes e 5 ausentes sob a proteção de Deus, declaro aberta a presença extraordinária. Pequeno expediente. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura da, mat da matéria do pequeno expediente. Bom dia, senhor presidente, bom dia, demais vereadores, as pessoas que nos assistem e nos ouvem. Matérias apresentadas na centésima. 53a sessão ordinária de 8 de setembro de 2020. Projeto de Lei Complementar 1069 de 2020, do vereador Valdeci Vilar Mateus, que altera a Lei Complementar 482 de 2009, que regula a conservação do imóvel urbano e seu abandono para adequar sua ementa e, dis e dispor sobre o combate a vetores epidemiológicos. Projeto de lei número 13248/2020 do vereador Arnaldo Ferreira de Moraes, que autoriza a compra, comercialização e aplicação de vacinas por farmácias. Projeto de lei número 13249/2020 do vereador também do também do vereador Arnaldo Ferreira de Moraes, que prevê sanção pelo descumprimento dos limites de emissão de gases poluentes por veículos automotores movidos à queima de combustível fóssil. Projeto de lei número 13250 de 2020 do vereador Antônio Carlos Albino e Gustavo Martinelli, que denomina a Rua Otávio Rosseto, a Rua 2 do loteamento Chácara São Jorge, no bairro Fazenda Nova Conceição. Projeto de, de projeto de decreto legislativo número 1888 de 2020 da mesa diretora, que autoriza convênio com o Estado de São Paulo por meio da Secretaria da Segurança Pública, para cooperação técnica, material ou operacional. Moção número 344 de 2020, do vereador Valdeci Vilar Matheus. Apoio ao projeto de lei números 535 de 2020. Do deputado estadual Campos Machado, que institui o Programa Estadual de Saúde Integral da População Negra e Afrodescendentes. Lido, senhor presidente, uma boa sessão. Muito obrigado, doutor. A lista dos requerimentos de alçada do plenário já foi distribuída aos senhores vereadores. As listas dos requerimentos de alçada da presidência, das indicações, dos expedientes e das correspondências recebidas acham-se à disposição dos senhores vereadores. tribuna livre está suspensa devido à nossa legislação federal. Hora do dia, antes de iniciar a hora do dia, queria aqui dedicar a sessão de hoje, em nome de todos os vereadores e com o presidente da casa, a pai de Jundiaí, que ontem, 7 de setembro... Completou 63 anos de atuação em defesa da inclusão da pessoa com deficiência. Em homenagem a eles e a todos os funcionários assistidos, registro aqui a leitura de um breve histórico da entidade na cidade, enviado a nós pela instituição. Desde a sua fundação em 7 de setembro de 1957 até os dias de hoje, a Paz Jundiaí mantém firme seu propósito de atender pessoas de todas as idades, desde bebês até a terceira idade. Com deficiência intelectual, DI, e com transtorno do espectro do autismo. Com a missão de promover a articulação e articular ações de defesa de direitos e contribuir para a diminuição da incidência de pessoas com deficiência, a Pai de Jundiaí oferece apoio às famílias dos usuários, à rede escolar, às instituições, empresas e órgãos governamentais para facilitar e estimular a inclusão das pessoas com deficiência. Atualmente, a Pai de Jundiaí conta com mais de 100 profissionais atuando nas áreas de saúde, educação, assistência social e apoio, e desse total, 70% têm formação superior em mais de 15 áreas diferentes. Esses profissionais são responsáveis por atender cerca de 1.700 pessoas por mês, em nove diferentes programas de atendimento que oferecem qualidade de vida tanto para os assistidos quanto para os seus familiares. Na área de saúde, a Pai de Jundiaí desenvolve atividades de assistência integral à pessoa com deficiência intelectual e transtorno do espectro do autismo. Na área da educação, são realizadas atividades visando a escolarização na modalidade da educação especial, o apoio ao processo de inclusão escolar e estimulação do desenvolvimento infantil. E na área da assistência social, são desenvolvidas ações que visam o atendimento em defesa e garantia de direitos sociais das pessoas com deficiência. E de suas famílias, por meio dos programas e projetos. Programa de Apoio à Família, o PAF, Programa de Atenção ao Envelhecimento, o PAE, Programa Emprego Apoiado e Projetos de Artes. O trabalho desenvolvido na PAE de Jundiaí também capacita os assistidos para o mercado de trabalho, com programa de consultoria que oferece às empresas assessoria no processo de contratação de pessoas com deficiência. Para atender às leis de cotas. Hoje, ao completar 63 anos, a Pai de Jundiaí também teve que se reinventar, assim como outras entidades e as pessoas no mundo inteiro. O ano de 2020 vem sendo de novos desafios e, ao mesmo tempo, de muito aprendizado. Em tempos de isolamento social, motivado pela pandemia do novo coronavírus, as aulas e atividades não pararam, apenas mudaram de endereço, ao invés dos alunos participar das atividades e atendimentos terapêuticos na entidade. Os pais estão realizando a estimulação de seus filhos em casa, sob a orientação dos coordenadores, educadores e terapeutas. A participação e o interesse da família têm sido importantes aliados neste ano, em que novas metodologias, novas formas de prestar atendimento se fazem tão presentes. A Pai de Jundiaí já vinha trabalhando a aproximação da família com o dia a dia dos assistidos. Mas a pandemia intensificou esta proposta e os relatos têm sido cada vez mais positivos. Pais e filhos mais próximos, sim, entendendo mutuamente, melhorando o convívio familiar como um, um todo. A APAI também tem diversas formas que sensibilizam a sociedade para colaborações, como o programa de, de voluntariado de doador responsável. Quero ser um voluntário, quero ser um, uma empresa amiga, quero ser um doador responsável, quero doar produtos, quero participar de festas e ações são as opções que a PAI de Jundiaí encontrou para envolver a comunidade jundiaense. As pessoas acolhem, escolhem como ajudar e a PAI só tem a agradecer", explicou o presidente da PAI de Jundiaí, o senhor Luiz Antônio Begiato. Além da captação de doadores, a PAI de Jundiaí ainda mantém o um bazar permanente de roupas, calçados e utensílios domésticos, que, é aliado ao trabalho do telemarketing, a organização de eventos como bazares promovidos por terceiros, doações e empresas da região. E supermercadistas contribuem para a receita da instituição. Portanto, fica aqui o registro de parabéns da Câmara Municipal de Jundiaí aos 63 anos de empenho e dedicação da APAI por nossa cidade, pelo acolhimento de tantas famílias e pessoas. Somos muito gratos a essa história de referência na região. Aproveito e deixo meus cumprimentos a todos da diretoria da APAI em nome da Sueli e Luiz Antônio. Muito obrigado a todos. Questão de ordem, senhor presidente. Vou abrir a sua ordem do dia, já dou a questão de ordem. Solicito aos senhores vereadores que regissem a presença para o início da ordem do dia. Havendo número regimental, passemos ao ardo do dia. Tendo a ata da centésima, quinquagésima, segunda sessão ordinária, realizada em 1 de setembro de 2020, permanecida à disposição dos senhores vereadores, pelo período regimental e não havendo pedido de impugnação ou retificação, consideramos-la aprovada. a Questão de ordem, vereador Romildo Antônio. Obrigado, presidente. Senhor presidente, quero dedicar a sessão de hoje ao Luiz Francisco de Menezes, meu amigo, pessoal, um grande trabalhador para o um município, já foi do Conselho, estava no Conselho, gestor de saúde, mais conhecido como Menezes Papai Noel. E, a semana passada, eu fiz o, a fala aqui, né, falando da recuperação dele, mas, no meio da semana, nós tivemos a surpresa, ele veio a falecer. Então, hoje, eu quero dedicar a sessão de hoje ao meu amigo... Luiz Francisco de Menezes e toda a família. Que Deus conforte o coração de todos. Muito obrigado, senhor. Meus sentimentos, Romildo, toda a família do Menezes. Ed Carlos, gostaria de uma questão de ordem? Sim, presidente, obrigado. É, eu acho que é importante é, falar sobre esse trabalho da PAI, sobre a história da PAI na nossa cidade, porque é, a PAI de Jundiaí ela é a referência para o Brasil, a PAI de Jundiaí ela é a referência no trabalho humanizado que eles fazem e nós sabemos acompanho de perto esse trabalho e tem muito orgulho de poder em alguns momentos conhecer um pouco do que eles estão fazendo na nossa cidade e acompanha acompanha as famílias com muito carinho eles fazem isso de forma de uma forma muito humanizada então faz uma diferença muito grande para a cidade. Nós vemos que é, algumas instituições elas têm muita dificuldade para é, arrecadar recursos, apoio, né? E a Pai, os profissionais eles não trabalham só dentro da Pai, eles trabalham é, de corpo e alma na comunidade, na, na cidade, pedindo apoio. Eu sei que quando tem algum evento na Pai que agora não está tendo, eles vão para a rua, falam com as pessoas, então se dedicam muito mesmo tendo muitas dificuldades. E quero aproveitar aqui também é, apelar aos serviços públicos que tem uma árvore em frente à PAI que precisa ser de é, uma manutenção lá que nós pedimos e até agora nada. Então eu acho que é o momento também de reforçar isso e essa cobrança porque dificulta muito o acesso das famílias ali para essa instituição. Muito obrigado. Com certeza, é de que seria da, da nossa cidade, do nosso país sem a, a ajuda e o trabalho das entidades que realmente têm dificuldades, mas tem um trabalho muito especializado, técnico e consegue aí auxiliar a nossa cidade e nosso país. Questão de ordem, doutor Ligabó. Essa questão de ordem vai mais direcionada às pessoas que assistem, às pessoas que ouvem essa sessão? Porque hoje a Comissão de Saúde dessa Câmara fez uma reunião com o o Tiago Teixeira, que é o responsável pela plataforma da saúde, para esclarecimento dos protocolos que estão sendo feitos para a retomada regular da saúde, o atendimento em saúde, após uma diminuição da contaminação pelo Covid-19 em Jundiaí. Todos os vereadores foram participaram da reunião e todos eles foram municiados com informações muito importantes da retomada, e os, as pessoas que tiverem uma relação com os seus vereadores, que perguntem a eles, que eles irão responder o que foi discutido aqui, e então, onde foi colocado muito, de forma muito clara como está essa retomada tão necessária e tão importante. Foi uma reunião muito produtiva, e a Comissão de Saúde fica muito... Muito tranquila em relação à prestação de contas de como está a cidade na área da saúde. Muito obrigado. Doutor, importante sua fala, né? muito importante a presença do Tiago, muitas dúvidas, né foi, foi muito esclarecedora esclarecedor a reunião. A gente agradece a. O trabalho incansável da Comissão de Saúde aí em nos ajudar a resolver e tirar as nossas dúvidas e questões. Item número 1 um da pauta, primeiro turno, proposta de emenda à Lei Orgânica de número 145 de 2018, de minha autoria e também do vereador Gustavo Martinelli, exige práticas sustentáveis de construção nas obras de contrapartida exigidas pelo poder público. Eu, infelizmente o Gustavo ainda não está aqui, mas queria deixar muito claro que nós conversamos, eu e ele, infelizmente veio a pandemia, nós não conseguimos discutir, né, junto com, com quem tem de fato interesse que esse, esse tema, principalmente as construtoras, também o poder público, né, para a gente poder entender, porque muitas vezes a gente tem uma boa ideia, quer ajudar, mas pode ser que às vezes a gente não esteja ajudando, a gente não tenha tem enxergado algum ponto crítico da, do projeto, por isso que a gente acabou odiando para o ano que vem, e se Deus quiser a pandemia vai ter aí, diminuindo bastante. A gente vai ter tempo para fazer audiência pública, ouvir os técnicos, ouvir as, as construtoras, para a gente poder organizar o melhor projeto, né? Óbvio que se ainda estivermos na casa, mas se não tiver o projeto está aqui. Que quem tiver na próxima legislatura que possa discutir esse tema que é extremamente importante. Solicito via requerimento verbal o adiamento da proposta de emenda à lei orgânica. 145 de 2018, de minha autoria, do vereador Gustavo Marginelli, para 18 de maio de 2021. O adiamento está em discussão, em votação. Com 13 votos favoráveis, essa presidência que regimentalmente não vota, o projeto está adiado. Item número 2: Projeto de Lei 12.410 de 2017, do vereador Ed Carlos Vieira. Institui a Lei Geral Municipal da Microempresa, da Empresa de Pequeno Porte e do Empreendedor Individual. projeto está em discussão. Tem a palavra o autor Ed Carlos Vieira. Bom dia, senhores vereadores. Aqui nos acompanha pelas redes sociais e pela TV. Eu quero falar um pouco aqui sobre essa lei geral da microempresa, empresa de pequeno porte e do empreendedor individual, que nós sabemos e a gente enfrenta aqui na Câmara Municipal, né? Essa questão da burocracia referente aos empreendedores da nossa cidade. São geradores de emprego em Jundiaí, mas nós temos muitas dificuldades desde o um ambulante até alguém que quer montar uma empresa em algum bairro da nossa cidade, uma empresa dentro de um galpão, enfim. E nossos empreendedores são nossos bens maiores na nossa cidade. Por quê? Porque esse comerciante ele mora aqui, ele vende seu produto na cidade, mas só que ele também consome aqui. Então o dinheiro fica na cidade. E nós enfrentamos no dia a dia essa dificuldade para que ele regularize seu comércio, para que ele abra o seu comércio. Eu não estou falando aqui de fazer algo ilícito, fazer algo ilegal, mas sim facilitar a vida desse comerciante, para que ele gaste o tempo dele vendendo mais, lucrando mais, tendo mais prosperidade no seu negócio e automaticamente estará beneficiando sua família e beneficiando nossa cidade. Só que nós enfrentamos isso no balcão do empreendedor, que precisa ser inovado o balcão do empreendedor. Precisa facilitar a vida desse empreendedor, porque hoje nós temos essa dificuldade que vai verificar alguma coisa, a pessoa entra lá com o pedido, entra com o protocolo e demora três, quatro, cinco meses para conseguir a regularização do seu negócio. Isso é muito complicado. Por exemplo, quando tem algum. quando teve a Copa do Mundo. As pessoas me procuraram, queriam abrir um negócio, mas era temporário, que duraria só o período da Copa do Mundo. Só que daí o que acontece? Ela não pôde abrir o um negócio dela, por quê? Porque o tempo já era pós-Copa. Então, não valeria a pena. E hoje, com os negócios digitais com a tecnologia, com a rapidez nas coisas, nós não podemos ter uma cidade que demore para abrir um negócio ou para fechar um negócio ou para o pessoal conseguir regularizar o seu negócio. Muitos comerciantes e aí eu vejo que tem pilhas de processos na nossa cidade aonde o comércio, a regularização está parada. Por que está parada? Porque não tem um tratamento diferenciado para esse pequeno comerciante. Nós temos que tratar esse pequeno comerciante de forma diferenciada, de forma respeitosa, atender mais, ter um atendimento mais ágil, ter envolvimento com a tecnologia. Nós temos a tecnologia para isso. Então, o empreendedor, quando ele vai abrir o seu negócio, quando ele vai regularizar o seu negócio, ele precisa ir para um canto e para outro, fazer um monte de coisa. Vamos capacitar esse empreendedor, vamos orientar ele como que ele faz as coisas. Nós temos o Sebrae uma grande ferramenta para contribuir com isso, que discutiu também junto com a gente a lei geral do pequeno empreendedor na cidade. O Sebrae é um grande parceiro e que traz bons resultados. Mas nós precisamos fazer essa conexão, essa conexão aonde vai facilitar a vida desse comerciante. Facilitar para que ele possa vender mais, para que ele possa contribuir mais com a nossa cidade. E estamos chegando num período agora é, de crise econômica, crise social, onde as pessoas estão ficando desempregadas e estão abrindo o seu próprio negócio. Isso, essa questão de, da abertura do próprio negócio, ela às vezes nem nunca trabalhou com aquilo. Ela tem uma dificuldade enorme. Então, como que a gente consegue capacitar isso? Capacitar essas pessoas. Parcerias. E aí vem também o Paula Souza, a ITEC, a, a, o Centro Paula Souza e as Escolas Técnicas de Jundiaí, que é um trabalho muito bem feito pelo Fundo Social, de capacitação, e que isso está ajudando muito nossa cidade. O prefeito Fernando Machado fez esse trabalho, que o Fundo Social ele teve uma mudança extraordinária em capacitação, mas que precisamos avançar mais avançar mais. Qualificando mais e valorizando mais os nossos comerciantes. E peço o apoio dos novos vereadores. Para o projeto. Vereador. Márcio, pa pode, pode, por favor, vereador. Márcio. Eu quero parabenizar por esse projeto. A gente sabe que a vida do comerciante, do empreendedor, do microempresário não é fácil. E tem que facilitar um pouco mesmo a vida dessa população aí, desse povo que luta tanto né, para sobreviver. E outra coisa, Ed, a dificuldade que tem, que o microempreendedor, ele sempre aluga um salão e vai atrás da sua empresa, e, às vezes, o salão não está regularizado, precisa disso e daquilo, e ele tem um prazo para sair do salão, e, às vezes, só tem aquele salão no bairro. E, às vezes, a prefeitura vai lá, já mete uma multa, já dá uma notificação, já pede para ele sair, só dá 30 dias, 60 dias, eu acho que tem que começar a ver de maneira diferente. Porque o, o cara que monta um comércio ou empresinha no bairro ali, talvez só tenha aquele lugar. Talvez, se ele mudar dali, ele não compensa montar em outro bairro, porque a situação de um bairro é diferente da outra. Então, você está de parabéns. Eu acho que tem que facilitar um pouco mais, tudo dentro da lei, lógico, facilitar um pouco mais a vida do microempresário, do empreendedor. Então, você está de parabéns, meu rei. Tem meu voto favorável. Obrigado. Gente a parte, é, vereador. Por favor. É de parabéns pelo seu projeto aí. É, principalmente agora, nesse período né, da que muitas pessoas ficou desempregado, estão tentando abrir seu próprio negócio. Então a questão, Ed, é a burocracia. Tá? A burocracia aqui na nossa cidade é uma coisa incrível. Né? Muitas pessoas de outra cidade falam, por que Jundiaí é complicado? E outra cidade se abre com, com mais assim, rapidez nesse comércio. Não vou falar só que é culpa lá do balcão do, do empreendedor. Porque eles também têm que cumprir algumas normas que é burocrática por conta de outras secretarias, né? Às vezes, uma certidão de uso de solo é demorado, que permite, que não permite. Então, eu acho que eles mesmos têm falado, vocês, vereadores, teriam que estar tentando mudar essa lei né, aqui na cidade de Jundiaí, né, junto ao Executivo. Então, isso aí facilita, facilitaria muito, né? até por conta que o microempreendedor, ele gera muito emprego. Né? Os pequenos, médias empresas, gera muito emprego. Então, isso daí, a gente poderia tá, ver mais amplamente essa lei aí, Ed, para que a gente possa, né, a gente unir aí nós, vereadores, junto com o prefeito, para ver se a gente consegue aí é, facilitar né, a vida dessas pessoas que queiram... Montar seu próprio negócio. Obrigado, Ed. Conte com o meu voto. Obrigado, vereador Norvaldo. O projeto continua em discussão. Em votação. Com 13 votos favoráveis, essa presidência que regimentalmente não vota, o projeto está aprovado. Temos a emenda de número 1. Em votação, a emenda número 1. Com 12 votos favoráveis, essa presidência que regimentalmente não vota está aprovada a emenda número 1. Item número 3, projeto de lei 13.128 de 2020, do vereador Antônio Carlos Albino, prevê disponibilização de assentos e de sistema de senhas nas casas lotéricas para casos de atendimento preferencial. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Antônio Carlos Albino. Gostaria de pedir adiamento para a sessão ordinária do dia 24 de novembro de 2020 do projeto de lei 13.128, e prevê disponibilização de assentos e de sistema de senhas nas casas lotéricas para casos de atendimento preferencial. O pedido de adiamento do autor Antônio Carlos Albino está em discussão. Em votação, o pedido de adiamento do projeto de lei. Com 18 votos favoráveis, essa presidência que regimentalmente não vota, o projeto está adiado. Item número 4, projeto de lei 13.131 de 2020, Gabriel. de minha autoria, altera a lei 8.852 de 2017, que instituiu a campanha de valorização da vida e prevenção ao suicídio, para acrescentar em foco a conscientização quanto ao acesso e manuseio esse de objetos que foi adiado já eu vou ter que objetos falar. cortantes por menores de 18 anos via requerimento verbal peço adiamento para a sessão ordinária de 15 de setembro de 2020 do projeto de lei 13131 de 2020 de minha autoria eu quero mais uma semana para poder discutir um pouco mais o projeto junto às entidades competentes e mais pessoas que Discutem o tema junto comigo e semana que vem eu trago mais uma vez esse assunto para a gente poder discutir. O pedido de adiamento está em discussão e em votação. Com 18 votos favoráveis, essa presidência que regimentalmente não vota, o projeto está adiado. Item número 5, projeto de lei 13.245 de 2020, do vereador Arnaldo Ferreira de Moraes. Altera a lei 4.180 de 93, que prevê casos de atendimento preferencial em repartições públicas, bancos e comércio para acrescentar os doadores de sangue na condição que especifica. projeto está em discussão. Palavra. Tem a palavra o autor Arnaldo Ferreira de Moraes. Bom dia, senhor presidente. Bom dia aos nobres pares e a todos que nos assistem. Projeto de lei 4180 barra é, 1993, que prevê casos de atendimento preferencial em repartição pública, bancos, comércio para acrescentar os doadores de sangue na condição que especifica. É, acrescentei aí né, um item, o artigo 1 desse projeto de lei é, de 23 de agosto de 1993, que prevê casos de atendimento preferencial em repartição pública, bancos e comércio, passa a vigorar acrescido. Do seguinte dispositivo: os doadores de sangue, mediante apresentação de comprovante de doação realizada nos últimos 120 dias, passa a né, ter um atendimento prioritário. A justificativa, senhores vereadores, é pra, mais para motivar né, é, essas pessoas que fazem. Né, a doação de sangue, eh, na realidade, nós temos uma deficiência muito grande eh, com os doadores, principalmente, não só época né, de, de inverno, que é férias, né, eh, final do ano, então, diminui muito eh, esses doadores aí. Então, a, essa iniciativa aí seria mais para motivar. Né? essas pessoas que doam o sangue é, para ter essa preferência a, a ser preferencial também nessas repartições públicas, é igual gestante idosos igual, a, igual maior que 65 anos mulheres com crianças de colo pessoas com é, deficiência pessoas com fibromialgia tudo esse grupo tem direito a um atendimento preferencial, Por que não, né? Os doadores de sangue que são chave importante, né, para que é, nosso banco de sangue ele fica sempre atualizado, não fica naqueles altos e baixos, né, é, Em consequência de alguns períodos do ano e acaba até atrapalhando. Muitas pessoas têm que fazer cirurgias, quer é cirurgias eletivas, e acaba não, até atrasando essa cirurgia por conta que, que falta sangue, né? Então, esse projeto aí seria mais para motivar né, é, essas pessoas aí, é, para que é, o, realmente nosso banco de sangue aí, ele não tenha deficiência aí, principalmente nos períodos que eu comentei. Então, é um projeto simples e eu acredito que seria de grande importância para as instituições aí, né, da, da área de saúde, os hospitais, que requer né, essa reposição de sangue. Então, conto com o apoio dos nobres vereadores para esse projeto ser aprovado. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Arnaldo. O projeto está em discussão. Continua a discussão. Tem a palavra o pastor Roberto Conde. Pastor, só antes de continuar, só queria deixar na informação para a população que nós estamos com problema na transmissão, mais uma vez pedimos desculpa, estamos tentando corrigir aí para não acontecer de novo. Tem a palavra, Pastor Roberto Conde. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha, projeto de lei que altera a lei 4.180 que prevê casos de atendimento preferencial em repartições públicas, bancos e comércio para acrescentar aos doadores de sangue na condição que especifica. E segunda que a justificativa, hoje o atendimento prioritário é oferecido a pessoas com deficiência, idosos com idade igual ou superior de 65 anos, gestantes e pessoas acompanhadas por criança de colo, pessoas com neoplasia maligna, e pessoas com fibromalgia. A presente posição reforça a previsão para que estas pessoas tenham atendimento prioritário, acrescentando este rol de doadores de sangue, que é algo muito justo e, como foi falado aqui pelo autor, os doadores de sangue têm que ser incentivados, porque, devido à pandemia e antes mesmo da pandemia. Os, os bancos de sangue sempre trabalhando com um estoque bem baixo. Agora, eu acho que nos municípios a questão do banco de sangue deveria ser melhor avaliada pela prefeitura e pelos vereadores. Por quê? Aqui em Jundiaí, por exemplo, a Consan. Só ela faz atualmente esse esse recolhimento do sangue. Existem às vezes igrejas que querem fazer doação e mais uma vez a Coçan de Jundiaí é subordinada de Campinas. Só para você ter uma ideia, vereador Arnaldo, eu ia fazer um trabalho na Igreja Universal, onde nós iríamos levar mais de 500 pessoas. Para fazer a doação de sangue. E nós pedimos a eles para mandar um, uma unidade móvel para fazer o recolhimento. Eles não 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 tinham autonomia aqui em Jundiaí para fazer isso. E fala assim: ó oh, vereador, você tem que ir em Campinas, porque lá em Campinas você vai falar com o gerente e o gerente vai ver se pode ou não e não conseguimos e até para marcar com as pessoas para ir individualmente uma dificuldade não tinha dia então eu acho que a Coulson é ela só que faz esse recolhimento da região inteira então acho que deveria haver outros órgãos fazendo esse tipo de serviço e eu não tenho noção mas me falaram que o sangue ele é muito caro uma bolsa de sangue, eu não sei se o doutor Wagner e o Gabó poderia ter essa informação, quanto custa uma bolsa de sangue, né? Não sei se ele está atento aqui, eu falo, mas é uma coisa muito cara. Mas aqui em Jundiaí, a gente vê que só uma entidade faz esse recolhimento e ainda assim subordinada a Campinas. Então, às vezes, as entidades, as igrejas, a, a, o exército, por exemplo, tem lá. A aglomeração de pessoas dispostas a doar, mas há uma burocracia. Então, vereador, a sua lei é muito importante, mas tem que haver aqui na Coçan, eu penso, ou uma organização, um atendimento melhor para que os doadores, principalmente de entidades, de igreja, que são um número assim elevado, entendeu? possam lá fazer o seu trabalho escola de samba às vezes não é só estou falando os segmentos que se organizam na sociedade possam lá fazer a doação e consigo que chega lá eles falam não, não tem vaga não tem dia a gente não consegue atender uma demanda maior então algo deveria ser mudado porque é muito fácil ficar falando que o estoque está baixo está baixo e está mesmo mas tem que facilitar aos doadores essa condição de ter o horário marcado, a disponibilidade e principalmente as entidades que querem se organizar. O senhor queria falar, vereador? É, obrigado, pastor. Obrigado aí também pelo cumprimento aí, da explicação também desse projeto aí. É, infelizmente, né, pastor? Tudo nós dependemos lá de Campinas, né? DR7, a CPFL e até a Coulson, né? Infelizmente, nós estamos subordinados, né, à cidade de Campinas. Eu acho que a sua fala aí de juntar os vereadores, é, junta aí o executivo e, e tentar forçar mais ainda todos, não só essa questão da, da Coulson. Mas trazer também a, a farmácia né, de alto custo, né, a DR7, a gente se desvincular né, dessa cidade aí que já está na hora. Nós temos aqui uma, um aglomerado muito grande aí e, realmente, essas questões aí de fazer juntar né, essa comunidade mesmo, assim, é, é, doadores em massa é muito importante, porque, realmente, não... Não, não, ali está faltando, o banco de sangue sempre está no vermelho, vamos dizer assim, né? Então a sua fala foi muito importante. Aí vamos ver se a gente batalha aí para que a gente desvincule realmente dessa cidade aí que sempre somos subordinado Vereador, só para ter uma ideia, eu, te, eu fui em Itatiba, não tem, Varza não tem, Morato, que é um hospital de São Paulo que faz esse trabalho, há uma dificuldade. Então, um setor tão importante, que é o que recolhe sangue e há pessoas, só é da área da saúde, sabe muito bem disso. Há aqui na Bandeirante um grave acidente, imagine, e que precisa de inúmeras pessoas de um estoque de sangue, aí você vê a falha no recolhimento. Estou falando mal da Colsan. é ali são, os funcionários são valorosos, trabalhadores, atenciosos. Eu estou falando do sistema de depender de Campinas se você quer fazer uma coleta em massa. Tatiba, Jundiaí, não tem que pedir autorização para eles. Eu fui, liguei lá até desistir por causa da burocracia, que eu queria aquele carro móvel para colocar num determinado local e ali fazer a triagem das pessoas que podem doar, que não são todos, né? pessoas que têm algum tipo de doença, não pode fazer a triagem e fazer o recolhimento, não consegui. Tentei fazer para levar o grupo lá, aqui na Colçã não tinha agenda. Então, fica difícil, porque, como o senhor colocou, Campinas também toma conta de Jundiaí. Eu tive essa informação, que tinha que falar com o gerente lá de Campinas. Então, acho que, doutor Wagner, que esquece, é que no assunto. É? Sim, eu acho assim, eu acho que, Nesse quesito, bolsa de sangue, eu acho que esse tem que ter uma mão governamental mesmo. Por conta que. A, eu lembro muito bem, quando eu comecei na medicina, existiam os bancos de sangue profissionais, que os caras pagavam para o camarada de doar sangue. Então, se comercializava o, o indivíduo e tinha medo que não tinha o que comer, ia lá para receber o dinheirinho por ter doado sangue. Então, eu acho que esse negócio de banco de sangue, tem que fazer é investir nessa, nas, nas unidades que tem uma uma efetiva, efetiva é, ação de coleta, de fazer os testes, que são inúmeros testes sorológicos que tem que ser feito e com selo de qualidade. Não digo que não tenha, mas eu acho um absurdo você comercializar sangue. Comercializar sangue é coisa de vampiro, é um negócio que eu não consigo entender. Então eu acho que tem que ser a mão reguladora é muito bem feita pela Colsa, tem falhas, às vezes tem falhas. A quantidade de, de coleta, a tudo a, o que envolve a estrutura, mas eu acho que é muito perigoso você, às vezes, fazer entidades particulares para funcionar como é, centros, hemocentros, que é, é uma coisa muito delicada e, como banco de, banco, de, é, banco de órgãos de transplantes, muitas vezes funciona como banco de sangue, com preço absurdo por bolsa que você compra. Tá? Essa é a minha vivência de 45 anos na medicina. Obrigado, doutor. Obrigado, vereador Arnaldo. É só as palavras, vereador Conde. O projeto do vereador Arnaldo continua em discussão em votação. Com 15 votos favoráveis, essa presidência que regimentalmente não vota, o projeto está aprovado. Item número 6, projetos de lei de denominação. Item A, projeto de lei 12.954 de 2019, do vereador Roberto Conde Andrade, denomina Avenida Laura Leite Pucinelli, avenida 1 do loteamento Terras Caxambu, fazenda Santa Isabel, fase 1 no bairro Rio Turucaia. Item B, projeto de lei 13.240 de 2020, do vereador Antônio Carlos Albino. Altera a Lei 6.209 de 2003, que denomina a Praça Adotem o Sorriso, a área pública de Vila Lacerda, para substituir o croquim indicativo do local. Os queça, pro... Questão queça, de ordem. Questão presidente. de ordem, vereador Albino. Gostaria de pedir o adiamento do projeto 13.240 para a sessão do dia 22 de 9, 22 de setembro. O pedido de adiamento do vereador Antônio, Antônio Carlos Albino está em discussão? Em votação. 11 votos favoráveis. A essa presidência que regimentalmente não vota, o projeto, ah, o projeto está adiado. Em discussão, projeto de lei 12.954 2019 do vereador Roberto Conde Andrade. Tem a palavra o autor do projeto, pastor Roberto Conde Andrade. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha, Projeto de lei de minha autoria que denomina Avenida Laura Leite Pucinelli, Avenida 1 do Loteamento, Terras de Caxambu, Fazenda Santa Isabel, Fase 1, no bairro de Ivo Turucaia. A dona Laura, ela foi nascida no bairro do Castanho e pertence a uma família de origem é, portuguesa, onde o pai trabalhava. Como tropeiro pelo Brasil inteiro, já a mãe, Dona Isabel, era costureira. Laura, Laura seguiu os passos da mãe. A sua infância foram de muitas brincadeiras no sítio, lá no Castanho, e trabalhando nas lavouras. Desde muito pequena, a trabalhou ajudando a família. Já a moça, ela participava do, do grupo Filhas, Filhas de Maria. Na catedral da cidade. Foi na saída da igreja que ela, esperando a chuva, passou a encontrar um belo rapaz de olhos azuis com quem conversou pela primeira vez e depois daquele dia os encontros se tornaram constantes. Aos 31 anos, casou-se com aquele rapaz de olhos azuis, Orsini Dermark Puccinelli, com ele construiu uma bela família, dando à luz a sete filhos, sendo que quatro meninas, a Shirley, minha assessora, Valdirene, Leonice e Ivete, e dois meninos, o Eliton e, e o Edson Leonel. Laura tinha o estudo permitido para as mulheres da sua época, mas ela participou e contribuiu muito na educação dos filhos. Ao mesmo tempo que ensina, também aprendia os livros e as tarefas escolares. Ensinou os filhos o verdadeiro valor de amar o próximo, respeitar as diferenças e buscar, através do conhecimento, um futuro melhor. Ela formou cidadãos de bem, contando sempre com o apoio do esposo. Seus filhos são jornalista, advogado, engenheiro e gestores. Essa mulher tornou-se respeitada pela sua hospitalidade, simplicidade e sempre com a sua postura dócil em tratar a causa dos desprezados, dando-lhes o verdadeiro valor. Então está aqui em 2014, viúva há três meses, não suportando mais a falta do moço de olhos azuis, o seu Demarque, ela partiu no dia 15 de junho, deixando muita saudade e o seu lema, com amor e sabedoria, se vence todos os obstáculos. Então, uma homenagem aqui à mãe da minha assessora, merecida na cidade, que nos deixou há alguns anos. E eu peço aos vereadores que aprovem essa importante denominação de rua. O projeto continua em discussão, em votação. com 12 votos favoráveis, essa é a presidência que regimentalmente não vota, o projeto está aprovado. Item número 7, moção 343/2020 do vereador Valdecir Vilar Matheus, apoio ao projeto de lei 435 de 2020 do deputado estadual Campos Machado, que determina a coleta de materiais em domicílio para exames laboratoriais às pessoas idosas e deficientes. A moção de apoio está em discussão, tem a palavra o autor, vereador Valdecir Vilar Matheus. Bom dia a todos, estou aqui com essa moção de apoio ao projeto de lei 435-2020, deputado estadual Campos Machado, presidente do PTB de São Paulo, Estado de São Paulo, e secretário do PTB a nível nacional. Esse projeto, excelente projeto, o qual determina a coleta de materiais em domicílio para exames laboratoriais as pessoas idosas e com deficiências. Nós sabemos da dificuldade de levarmos um idoso para fazer coleta, para exames de laboratório, para conduzi-los fora de casa. E essa, esse projeto de lei, excelente projeto, eu achei muito interessante, por isso que eu trago trago nosso dia de hoje para que tenha esse apoio. Então peço aos demais colegas dessa casa, nobres pares que me ajude apoiando essa moção, votando para que nós conseguimos ajudar o nosso deputado Campos Machado nessa lei de número 435 que determina a coleta de materiais em domicílios para exames laboratoriais. Então, senhor presidente e demais colegas, são essas a minha fala. Muito obrigado. Obrigado, vereador Valdeci. A moção continua em discussão. Em votação. Com 14 votos favoráveis a essa presença que regimentalmente não vota, a moção está aprovada. Uma questão de ordem, presidente? Questão de ordem, vereador Cristiano. É, aquilo que a gente vinha falando ao longo é, das sessões sobre a alta velocidade dos veículos é, nas áreas rurais e infelizmente aquilo que nós estávamos prevendo aconteceu, né? Nesse final de semana, um pouco mais prolongado, nós tivemos é, uma motocicleta que bateu num grupo de cavaleiros que estavam circulando pela área rural no período já do final de tarde começo de noite. E infelizmente uh, o animal teve que. É, uh, infelizmente o animal teve que... veio a falecer. E graças a Deus, a pessoa que estava montada no cavalo é, teve lesões é, bem, bem pequenas. Mas isso mostra que a gente precisa realmente trabalhar fortemente na, na sinalização das áreas rurais, para que a gente possa evitar aqui no futuro aí novos acidentes como este que aconteceu. É, neste final de semana Então registro aqui mais uma vez é, A importância De nós podermos fazer um trabalho De conscientização dos motoristas Seja de carro e de motocicleta é, Para que nas áreas rurais Tenha tranquilidade Que respeite a velocidade né, Porque nós estamos tratando De uma estrada compartilhada Entre veículos, animais Entre bicicletas Enfim é uma área que está sendo muito utilizada, as áreas rurais têm sido muito utilizadas para o lazer e pela prática de esporte e também de cavalgada. Então, por isso, aqui registra, é, registramos aqui, é, que os condutores dos veículos andem com mais calma, com uma velocidade menor, para que novos acidentes sejam evitados. Obrigado, presidente. Obrigado, Cristiano. Vamos passar os requerimentos sujeitos à apreciação do plenário. Requerimento ao plenário 326 de 2020 do vereador Rafael Antonucci. Informações do Executivo sobre as linhas de ônibus que atendem o bairro Roseira e Adjacências. Linha 555, 557 559. O requerimento ao plenário está em discussão em votação. Com 13 votos favoráveis, a essa presidência que regimentalmente não vota, o requerimento está aprovado. Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para o grande expediente. Tem a palavra o primeiro orador inscrito, o vereador Albino. Bom dia a todos, senhores vereadores, senhor presidente. Uh, venho a essa tribuna hoje. Agradecer aqui ao Marcos Araújo, Marquinho, uh, que nos fez um pedido. Ele faz parte da mídia, ele faz parte da imprensa local, mais precisamente da área do esporte. E ele nos fez uma solicitação, nós estamos encaminhando aqui ao prefeito municipal uma indicação a respeito da implantação de gabines para a imprensa nos complexos educacionais, culturais e esportivos que recebam os jogos do amador de futebol da nossa cidade, como também os eventos né, de futebol e todas as atividades esportivas também ah, dos alunos aqui da nossa cidade do esporte municipal. Ah, todo mundo sabe que hoje as mídias de internet elas são as mais vistas pelo público amador. Né? E como nós não temos ah, aqui nenhum evento tanto na primeira divisão do esporte aqui do estado de São Paulo, então acho justo essa reivindicação do Marquinhos para que ah, nos campos de futebol tem que ter aquelas gabines, né? Nós temos vários campos aqui em Jundiaí que não dá então esse suporte para eles. Não precisa ser uma coisa de muito luxo, mas tem que ser uma coisa que dê qualidade para eles para eles poderem trabalhar, né? ah, E também uma outra solicitação nossa ao prefeito municipal é que se faça também aí os banheiros, né, para eles, para todo o pessoal da imprensa aí também, e também uh, um banheiro nesses estádios específico para as guardas municipais, que quando a gente vê nesses campos de futebol, uh, a maioria dos guardas municipais que estão trabalhando eles não têm então acomodação, não tem banheiros, então é esse o nosso pedido, senhor, uh, senhor presidente, essa nossa indicação então ao prefeito municipal, que em todos os centros esportivos, mesmo os amadores dos bairros, então tenham então aquelas umas gabines né, e banheiros também para os guardas municipais poderem então fazer o seu trabalho adequadamente e com qualidade. Próximo orador inscrito, o vereador Roberto Conde Andrade. Senhor Presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha, houve um acontecimento na Assembleia Legislativa que esse vereador, que defende a família cristã, que defende a causa do Evangelho, não poderia deixar de me manifestar. E eu queria ler aqui um trechinho da matéria: o deputado Nascimento usou a tribuna da LESP na terça-feira para cobrar do governo paulista explicações sobre a aula de história dada pela professora Luíse Coutinho transmitida pelo centro de mídias da Secretaria de Educação do Estado em que a servidora afirma que a pasta de fazer referência ao nome de Cristo nos materiais pedagógicos ao se tratar de contagem do tempo histórico. A Secretaria da Educação decidiu que vai usar, isso são as palavras de uma funcionária, professora lá do Estado, foi transmitida nas redes do Estado e, segundo ela, diz a assim, olha, a Secretaria da Educação decidiu que vai usar essas siglas a ah, esse que segundo ela antes da era comum e esse o que e, desculpa e o conhecimento de descer c é, a antes de Cristo como é uma referência religiosa. A gente sabe que todas as religiões têm Cristo como uma referência. E como também tem pessoas que não têm religião. Então a gente prefere usar esse termo, porque é um pouco melhor, disse a professora. Olha que absurdo. Ela quer dizer o seguinte: que era para abolir antes de Cristo a sigla, a C, e depois de Cristo. Quer dizer, o maior professora lá do Estado, né? o maior acontecimento na terra. Foi o nascimento de Cristo. O mundo mudou. Quando Jesus nasceu, por que, que se usa antes de Cristo e depois de Cristo? Porque foi o maior acontecimento do mundo. Deus enviar o seu único filho unigênito para nos salvar. E isso jamais pode ser tirado da grade da educação do nosso país, de qualquer estado e por não dizer do mundo, independente se a pessoa tem religião ou não, é algo é o maior acontecimento do mundo. Foi a vinda do Senhor Jesus essa terra. Então o meu repúdio à secretaria estadual da educação que deveria orientar melhor o seu funcionário para não usar uma mídia que foi feito e falar essa besteira, que, na opinião dela, deveria se tirar a sigla antes de Cristo e inventar uma outra, outra sigla para não mencionar essa palavra antes de Cristo e depois de Cristo. Então, fica aqui eu, como vereador, é, pastor, o meu repúdio a essa funcionária e ao governo de São Paulo que infelizmente não é só esse episódio, mas tantos outros têm deixado a desejar. O comércio na nossa cidade ficou tanto tempo fechado. Esse vereador recebe reclamações de pequenos comerciantes que estão falindo, que não conseguiram sequer pagar os seus aluguéis e não tem nenhum incentivo, não tem uma perspectiva. Eu estava conversando com um gestor essa semana e eu penso que a prefeitura de Jundiaí tem que começar a ter um plano pós-crise do Covid. E nós já estamos encaminhando para isso. Pós-crise. As pessoas querem um norte. Comerciantes, é, a população em geral. Como é que nós vamos, o poder público vai se manifestar depois da crise em relação a vários setores. Então esse vereador tem esse interesse de ajudar a prefeitura e como poder legislativo, acho que essa casa também tem que pensar muito nisso. Como é que as vidas das pessoas vão caminhar agora pós-pandemia, né? Que eu acredito que daqui a alguns meses ou semanas, por que não dizer, o nosso município vai passar para fase verde, mas nós temos que ter um plano de ação, de atuação para a sociedade num todo, não só os comerciantes, mas todos os trabalhadores do nosso município e também as empresas e o cidadão, o indivíduo. Que tipo de assistência, que, que leis que a gente pode propor para ajudar aquelas pessoas que tanto contribuem para o crescimento do nosso município. Porque quem contribui é a população. Por exemplo, o esporte. Tem muitos esportistas que eles têm que ter um norte. O que, que vai acontecer? Eu sou esportista, eu, eu defendo Jundiaí, mas eu, eu, eu sou um profissional, um esportista, eu tenho a minha família para sustentar. Então, o esporte tem que ter o seu planejamento, a educação. Muitas mães têm questionado esse vereador com relação às aulas. Claro, a Secretaria da Educação de Jundiaí, a plataforma de educação, está fazendo uma pesquisa com os pais para ver qual a opinião que eles têm a respeito disso. Eu acho que é justo. Os pais têm que decidir na rede municipal sobre o futuro dos seus filhos. Se é viável eles voltarem às aulas ou não. Há os riscos. Nós sabemos disso. E em alguns lugares que as aulas foram retomadas, muitas crianças foram contaminadas e levaram também o vírus para os seus pais. Então, Jundiaí vai fazer o seu pronunciamento em relação a isso, né? Eu acredito que em breve alguns municípios da região já se posicionaram que a aula municipal só volta ano que vem. E junto onde um aí está sendo feita essa pesquisa com os pais. E eu acredito que o resultado em breve vai ser divulgado e a Secretaria da Saúde vai, de, de Educação vai fazer o seu planejamento e passar para a população, porque nós vereadores temos que pensar no pós pandemia e ajudar a população que muitas das vezes precisa de uma direção, de um auxílio, de medidas do prefeito, dos gestores, tem que haver esse posicionamento. Nós temos que ajudar a população. Essa, esse é o papel dessa Casa de Leis. E a prefeitura, e cobrada a prefeitura também, esse posicionamento em todas as áreas, saúde, educação, segurança pública, transporte, família, a questão também dos exames, Muitas pessoas, por causa da Covid, não foram à rede pública de saúde e, com isso, agravou-se o quadro clínico dela, a doença que ela tinha se agravou. Então, a, a, a unidade de saúde, a gest, o gestor de saúde, tem que estar preparado para absorver essa grande demanda da saúde, porque muitos idosos agravaram o seu estado de saúde de outras comorbidade, né? Outras doenças e essas pessoas precisam ter desse tratamento urgente, porque senão, se ela não morrer pela COVID, ela acaba morrendo pelo câncer, pela leucemia, pela diabetes, ela morre pelo tumor. Então, eu, eu penso que temos que planejar a cidade pós-COVID, porque muita gente depende do prefeito, dos vereadores, da casa de leis. Com projetos, com uma atuação para ajudar essa população de Jundiaí que tanto precisa. Essas são as palavras do vereador Pastor Conde. Próximo orador, vereador Leandro Palmarini. Obrigado, senhor presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha, mais uma vez, sobre essa tribuna. É, muitas pessoas têm nos pergun têm perguntado a respeito do, ainda do 18 mutirão da ONG Bicho Legal, juntamente com os demais voluntários da ONG. É, esse mutirão seria realizado na Vila Nambi no último sábado do mês de março deste ano e, por conta da, da questão da pandemia, ele foi adiado sem data para acontecer. Por quê? É, por envolver grande quantidade de pessoas né, e seus animais, é, ainda não é possível prever uma data. Nós não temos uma data ainda. Então fica aí o esclarecimento às pessoas que estão perguntando, né, sa querendo saber do, do 18o mutirão da ONG Bicho Legal. Uma outra coisa é a questão dos maus tratos aos animais. A gente sabe, infelizmente, é, ainda temos muitos casos de maus-tratos. E a lei federal, a lei 9605 de 98, em seu artigo 32, que pune a questão dos maus-tratos animais, é uma lei muito branda. É uma lei que é, prevê a pena de três meses a um ano de prisão, mas na, na realidade a pessoa acaba não sendo presa. Vira uma, uma cesta básica, algum serviço comunitário. Então, fica aqui o nosso apelo aos deputados federais que realmente aumentem a pena de maus-tratos aos animais. Porque não dá mais para a gente ter uma lei tão branda e as pessoas não serem res responsabilizadas criminalmente pelos crimes que cometem com os animais. Então, fica aqui meu apelo. Já apresentamos diversas moções e a gente sabe a, a dificuldade que é em Brasília. Os deputados ambientalistas e os deputados ruralistas. Os ambientalistas querem aumentar essa pena e os deputados ruralistas não querem que essa pena seja aumentada. Então, fica aqui meu apelo para que a gente consiga aumentar essas penas, para que os animais consigam é, é, que as pessoas que cometem esses crimes contra os animais realmente sejam penalizadas uma outra questão a divisão de combate de crimes contra os animais na guarda municipal projeto de lei de nossa autoria é, devemos o projeto está em trâmite na casa e independente da lei que a gente torce para que essa lei federal seja aprovada mas nós estamos fazendo a nossa parte no município para que a, a guarda municipal tenha essa divisão de combate contra crime contra os crimes contra os animais é um projeto de lei que já está Praticamente apto para votação, e será imprescindível o apoio desse órgão numa divisão junto à guarda para que acompanhe a questão, os técnicos do departamento de bem-estar animal, todas as pessoas envolvidas na questão do bem-estar animal, na, na averiguação de um caso de maus-tratos, porque o apoio da guarda é de fundamental importância. Tivemos em algumas reuniões com, com o comandante Jacó. E o mesmo garantiu que, da parte dele, é, ele não mediria esforços para que isso se tornasse realidade no município. Então, fica aqui o nosso, o nosso apelo né, para que realmente isso se torne realidade no município e essa lei seja aprovada. Então, em breve, essa lei entrará em votação. Obrigado, senhor presidente. O próximo orador, o vereador Carlos Vieira. Bom dia a todos. Hoje quero falar um pouco aqui sobre algumas coisas que avançaram na região oeste da cidade, em especial a nossa UPA, que no período de pandemia, ela foi muito importante para a nossa população, com atendimento de 11 mil usuários por mês, e nós estamos acompanhando e fiscalizando os serviços, temos problemas pontuais que precisam ser resolvidos na questão da UPA. Mas, no todo, ela está sendo aprovada pela população. E, além do mais, a Clínica da Família, como referência nacional de atendimento à saúde, a gente vê que as dificuldades também são menores. Né? E agora precisamos nós temos uma reunião agora pela manhã. De agilidade nas consultas com especialistas, na retomada das consultas, porque tem muita gente em casa é, precisando fazer exame, precisando fazer consulta, e é claro que não saiu nenhuma vacina ainda. Então, nós precisamos desse novo normal aí que tem que se adequar a isso. E aí, na nossa reunião hoje de manhã, aqui está o nosso presidente da Comissão da Saúde, o doutor Ligabó onde nós discutimos essa questão, porque ela é importante para a nossa cidade. Hoje muitas pessoas, é, por não ter agilidade, por, por pela questão do atendimento da pandemia, então estão indo num atendimento particular. Mas na hora que chega para fazer um exame, fazer um, um, um exame mais aprofundado pode ser até um raio-x, ela não tem condição financeira de fazer raio-x quando vai no, no particular, quando ela vai no privado. Então, no sistema público de saúde, ela tem essa, essa tranquilidade maior. Mas precisamos que esses profissionais nos ajudem a acelerar para que não aumente aí a fila de espera para consultas, com especialistas e com exames. Também quero falar sobre a questão do avanço na questão de resíduos sólidos, resíduos orgânicos na região oeste da cidade, foram implantados containers na região oeste. Nós estamos fiscalizando e acompanhando a implantação desses containers, que vai reduzir muito o lixo jogado na rua, o, o resto de resíduos jogado na rua, atraindo ratos, atraindo baratas, escorpiões. E é uma coisa muito boa para a nossa cidade. Que esse projeto seja espalhado pela cidade toda. É claro que nós teremos dificuldades pontuais, aonde vai colocar a, o contêiner, do local, das vias, enfim. Mas é um grande avanço para a nossa cidade, porque facilita muito também a vida do coletor que está ali na ponta, no dia a dia pega a sacolinha, rasga, cai no chão, tem que catar tudo aquele lixo ali. Então que tenhamos em toda a cidade, mas que também tenhamos um espaço para colocar o material reciclado, que isso é muito importante para que é, as, é, chegue o caminhão ali, já leve direto esse material.